e sobre tempo, sobre ritmo de jogo. Mais uma vez, a Loud tá presente primeiro no objetivo, tá presente primeiro pra colocar essas sentinelas e dominar a visão. Quando isso. O Flamengo Los Grandes vier responder, eles vão estar entrando em terreno da Loud e eles podem iniciar. Tá com TP lá embaixo. O Tai tá com TP, longe da T2, super mega míssil, dá informação e Xing vai ter que fazer milagre de novo, será? Tá com flash, tá com ult pra entrar, roubar! É possível. Sting, e é pra ser alma, não importa de quem, TP do time pra chegar, ele pra tá ser frango, a luta hein? Frango, 5 contra 5, quem vai cair primeiro, tá no meio de todo mundo pra Liu Kroc, ele vai ser eliminado, já perdeu o caçador, é alma pro Tai, a equipe do Flamengo, Los Grandes vencida na batalha, cai agora o robô, Flamengo, Los Grandes! Acabou! Imenso no TP jogo, no na batalha, pra tentar fechar agora, pra garantir o Ace ainda, encontra no meio do caminho, o Embrace tá lá! Que sequência de jogada do Gucci, agora fura pra cima. FNB achou lá atrás o Oz, ainda vai tentando passar aquele dano, a Redbat salva ele por enquanto. O Netuno tá sozinho batendo, mas ainda não tem dano suficiente. O Tiger Flash barrigada, tenta o combo fofo, não consegue. Mas olha o Flare garantindo um double kill em suas mãos. Enquanto isso, no outro lado do mapa, o Gucci vai tentando recuperação pra cima do Tuts, mas também não consegue. É outro abate na mão do Flamas Grandes, que vai em direção ao Baron. Eles estão separados, tem dois jogadores do flanco aqui do time do Flamas Grandes e ainda a ult do Orne na mão do Tuts. Olha o Tai também pra tentar achar esse flanco. Tem dois atrás, três na frente. A Rinsga já deu de cara com o Tuts, viraram dano nele. O Tai já foi visto. Ele vai ter a chegada do Oz no meio de todo mundo. Vai para jogar dois na parede. Vai tentando passar o dano pra cima do Yuki lá atrás. O Ninja Kui joga pra cima também do Tuts. Ele flecha, sai pelo outro lado da parede, mas o Tuts acompanha. Já garante esse neutralizado. Eliminação na mão do Flamengo Los Grandes. Double kill na mão dele. O Yuki somente cobra um abate agora. Pode vir pra buscar o triple. Já achou o seu. Cadê o quadra? Cadê o quadra? Cadê o quadra? Olha pra cima da Rinsga. O Yuki lança pra T2, porque ele tinha noção completa que não tinha ninguém pra defender. Pings da Red agora em direção ao Barão. Dá, hein? Tá com não pouca, dá, tá com muita arma. Vida, é. Trocou, não trocou, tá trocou. Com a arma correta. Trocou agora. Vai tentar chegar a tempo a equipe da Red, vai tentar a progressão, o Gigo tá pertinho, Avenger, a Edis, vai dar, oh, vai Tuts, dar, oh, e deu! Tuts. O Barão é conquistado por ali, enquanto que tem entrada, tem Tuts pela lateral, vem chegando a equipe da Red, mas vem chegando atrasada, já perde o jogador rota no meio, vai perder também o tomo que parece, porque não tem mais pra ganhar. Todo mundo na convergência agora, já caiu o primeiro, já caiu o segundo, já caiu o terceiro, Flamengo neles! Que chamada do Flamengo, que call! Eles não estão conseguindo tanta coisa por lá, não. E olha o Curi. Quatro jogadores aqui em cima, pra cima do Flamengo. Bola acaba sendo pego no ultimate, mas pode ser eliminação logo na sequência. O Gig encaixa na bomba, ganada e tá de pé. Pelo menos por enquanto vai ser eliminado agora. Kill por kill, mas consegue um double logo na sequência. O Tuts vai crescendo no jogo. Anota mais uma pra equipe do Flamengo, que não vai parar. E tá lá! Quatro abates pros rubro-negros! Desastre total! Total pra Red, que virada do Flamengo que eu... X1 contra Pepsi, vamos lá que este acha o palco das tretas, mais uma kill nas mãos do time do Flamengo, Azoso quem faz, e agora mais uma eliminação, o time da Golden tá tentando responder, não consegue, o Tidol toma muito dano, tem que voltar, não tem torre pra segurá-la, e olha a Trinity sobra só com o Tidol, e o time do Flamengo faz um avanço ali, vão começar a bater nesse Nexus, Trinity, só tem a com o Tidol que ficou parada! E foi, Trinity! GG! Para essa alma da montanha está sendo diferencial e crucial para a equipe do Flamengo, que parece não tomar dano de tudo que a PEN joga na direção deles. Mais uma vez, a equipe da PEN inicia o dragão, só que a wave do top e do mid tá favorável pro Flamengo. O Flamengo gasta muito tempo de barão em tudo isso. Vamos prestando atenção, Sky baixa aqui no flanco, dentro do covil, achou o bounty, passou o tapetão de dano, Julieira, vem ter do outro lado, Juni Madrid, olha a PEN! O Lynx ainda vai tentando fazer a limpa pra cima do Ace, Sky baixa tá sem vida, Lynx tem pra cima dele, é de novo o Flamengo, é de novo o Lynx, o Sting junto com ele pra cima do Black, o Zonias é utilizado, vai sobrar pra ele, ainda tem aquela âncora do Pro Delta no corner. Vem de Sona, vão tentando fazer a boa. Pelo time do Flamengo. O Prodel tá pelo lado, vai tentando achar o seu espaço. O Flamengo, aos poucos, vai esperando a nova onda. E o dragão nas montanhas vai cantando e fazendo toda a diferença pra equipe do Flamengo, que não toma dano do pouco da PEN.
Por enquanto, a torre agora vai sendo focada. A Pen recua um pouco. Ela tá no chão. O próximo passe é o inibidor. E o Flamengo vem pra dentro da base da Pen pra tentar tirar o seu título aqui do CBLOL Academy. Acharam lá atrás e cai o Trundle. O Aces vai pro chão e agora é o Sting que tá no meio de uma situação esquisita. Os Minions continuam fazendo o trabalho. Vai cair torre de base, V7. Essa torre vai descendo aos poucos, passa dano na cabeça do Kakashi, mas o Dragão da Montanha segura. A próxima onda de Minions tá vindo. Você acompanha comigo 1 minuto e meio nesse Baron. O Flamengo vem pra tentar o título. Dano colocado no Protoss, ele é eliminado. Skybat cai em sequência. É o Rubro Negro quem vem! Eles vêm pra vitória, V7! Caíram a torre, o Nexus tá exposto! O Flamengo vai pra cima! É Rubi quebrado! É Nexus no chão! E é GG pro Flamengo! É campeão do CBLOL Academy! Tricampeão do CBLOL Academy! O Rubro Negro celebra o seu terceiro título! De forma emocionante, que disputa, que jogo, 3-2. O Leão do Academy muda a line, mas não muda o campeão Flamengo, tri aqui no CBLOL Academy. Tá aí o torcedor flamenguista, o torcedor rubro-negro, tem que vibrar, é pra poder chorar, é pra poder comemorar, porque a vitória está em mãos rubro-negras. Tá aí, celebram, eles vão dar aquele grito de guerra, V7, vão celebrar o título merecido. Foi o melhor time dos playoffs, sem sombra de dúvida. A galera tá vindo do backstage, o troféu tá levantado e tá lá, pode gritar, é campeão! Eu só peço, mano, se você não tiver uma motivação pra jogar hoje... Mano, eu peço por favor, velho. Vamos ganhar essa porra por ela, tá ligado? Isso aí. Vamos dar o sangue nisso, velho. Se você não tiver nenhuma motivação, não tiver jogando mais de boa, mano. Lembra disso, tá ligado? Vamos jogar cada um por si e por ela, tá ligado? Por cada um daqui, por Sparta que deu a oportunidade pra gente. Por cada um da line, pelo GG que tá de fora ali, mas tá junto com nós todo dia, tá ajudando nós em tudo todo dia. Pelo Betão que tá aí sempre fortalecendo tudo também. Todo mundo, mano. E por vocês. Por vocês também. Isso. Vamos lá. Com vontade, gente. Sangue raça! Ai! Sangue raça! Ai! Sangue raça! Ai! O BTR também tá pontuando. Três equipes pontuando pra desvantagem. Pedro GG. Contabilizada a eliminação, o Flamengo tá vindo com ódio no coração, meu amigo. O Flamengo quer buscar esse título. Quer tirar esse título da Black Dragons. A Black Dragons que quer pontuar só mais um pouquinho. A BD que precisa só de mais um tiquinho. Belo spray ali pra cima do Toico. Na sequência, o Alanzinho tomando safe, mas tá em apuros. Já cozinhou a granada. Ai, se ele faz curtinho, o THCerol tomava. Tá aqui GC God encurtando. O primeiro vai vir pra cima dele. TH Cerol rushando. GC God segurou o primeiro. Virou um X2. Eu já vi clutch assim acontecer. GC God estreifou. Meu caiu Deus! Mais um. GC God vem pro highlight. Vem... Um torcedor do Flamengo. Joyce, nem você consegue zicar o Flamengo dessa vez, hein? Flamengo campeão dessa queda de San Roque. Betão, winner, winner, Tiquindino, já pode até gritar. Demorou, né? O torcedor tava esperando, pediu. Cazuto saiu da casa, tomou bala, ainda entregou uma kills. Versus Flamengo, ready, fight! Se não faz, chegou bastante dano. Ele pode ser derrubado, mas a granada vai chegando na direção do Foxzinho, não derruba o player por ali. É complicado pra equipe da Ryze. O Ninho tá numa situação muito difícil, a granada vai chegando na sua direção. Ele pode ser derrubado por ali, ou pelo menos levar um pouquinho de dano. Cada vez mais granadas na direção do Ninho, eles sabem muito bem que tem player por ali. A visão vai acontecendo, mais um! O Fofox pode pegar o terceiro! Isso é gol! Flamengo! Esportes! Winner, winner, chicken dinner! WWCD pra equipe! Duas vezes Flamengo no dia de hoje! Pra ser um elemento surpresa, boa granada pra cima do Fofox! Vamos ver o Mitch aqui, belo spray do Mitch pra pegar o mafioso! Situação muito complicada da 7, o Carrilho vai ser um elemento surpresa dentro da casa. Os jogadores da Souls não têm certeza disso. O Fox
Fofox, nosso querido Fofox rodando o seu último kit. Vai ser... Tem um jogador da GZM ali, é isso? Tem um jogador da... Olha o Carrilho, a surpresinha na trocação. Flamengo! Olha o Flamengo no endgame. Essa partida não. Tem Nico, tem o quê? O pessoal da arte ali mais pra frente. Teve até jogador da equipe da Alpha 7 aí no meio. E olha o Rafinha, derrubado pelo GG Play. No fim das contas foi o Rafinha que tava lá no meião. Mufasa levando muito dano. Flamengo, cara! Que o Flamengo tá fazendo? Já tem 13 kills, irmão! O Flamengo tá detonando, cara! Mas ao mesmo tempo, Carrilho, quase derrubou o GG Play ali na visão. O Fofox vai ser derrubado, um Revo é o próximo. O Fofox conseguiu pegar por ali. Que o Fofox tá jogando hoje, cara? Hoje. O que é que tem nesse cara? Smoke ali, ele quer criar uma cortina pra poder avançar. Cara, se o bro... Aí, ó, que eu te desceu. Falei. Olha a Souls, no jump shot vindo pra cima do Fox. O Fofox tá no cantinho, só esperando o momento. Fofox, nossa, segurou o primeiro. Vamos ver se segura o segundo. Fox! É highlight do Flamengo. O monitor dos caras é, pô. Liga o monitor. Ô, mano, Max. Liga o monitor, mano, Max. Levanta, mano, Max. Levanta, mano, Max. Aqui tu fica quieto, né? Aqui tu fica quieto, né? Pô! A lógica não perde. Eles são ruins, pronto, pô. Nós não perde pra eles, eles são horrorosos. Yodas, que isso, Sniper? Engatou segunda, ai, sai da frente que tá o Leão. Derrubou segundo, se derruba a sacola. Empolgou demais e não tem jeito. Só que olha o Dudu, ele que tá sozinho consegue deitar um jogador do Flamengo. E o Guali manda de volta pro lobby. Buia! É do Flamengo! Ele só tem três agora porque o Chavão foi finalizado. E foi cobrado pelos jogadores da máfia. Mas não para, olha Medellín! Meu Deus! 9K nas mãos do líder, Caicão! Meu parceiro, Avi Maria, meu parceiro. E já... Agora eu quero ver, Gil. Já pega aqui, balão! Gil! É o nome dele! Ele vai contando. Tá por aqui. São dois jogadores. Cautela total. Tenta. O primeiro strafe. Vai se movimentando. Rincon tenta pra cima dele. Olha esse capa, Shawan! E... Esse Medellín rubro-negro! Buia! Pra cima dele, cante sozinho, é pra ser campeão! Vai tentar a pistola, descarregou pra cima dele! Anota! Eles são os grandes campeões da CPN Arena 4x4! Jogaram fácil! Um atropelo! Marca pra ele! O Flamengo é campeão da CPN Arena! Sai verde. Abriu. Peguei mais um. Vou ganhar essa porra. Como é o grito? Peguei um. Tá não, você tá na direita. Mas não vai dar tempo, tem correndo. Peguei um. Come double, come double, nada double. Peguei mais. Caralho! DHS na Killjoy. Matei a Killjoy. Eu tenho ult. Vem rápido comigo que eu vou voltar aqui já. Peguei um. Já ultei aqui mesmo. Foda-se, tô indo. Matei a Viper.
Tem a Sage, tô plantando. Tem outro. Dronando, dronando. Matei. Tem bang pra me abrir aqui? Então banga, papai. Matei 2A. Voltei pro bomb green. Peguei. Isso aí tá bomb, né? Boa. O Gui consegue mais um kill. Tato vermelho ali. Nossa, 3! 3 kills pra ele! Ele já sabe onde tá o último. Ele vai tentar. Vai dar tempo. Será que vai dar tempo? Vai chegando por ali, consegue kill. Será que vai dar tempo de defusar? Conseguiu? Deu sim, RPN! Minha nossa senhora, o Grit conseguiu 4 kills e eu falei! A Ghost no meio do caminho fez a diferença! 4-1. O meu dá visão na abertura, já tira o bo... Olha a abertura do Vett! Meu Deus do céu, Vett, você é muito bom, já se reposiciona! O que o Vett tá fazendo com esse ouro é brincadeira, hein? Alguém segure o homem, vem pulando de qualquer jeito. X atrás aqui. Essa entrada, surprise, que isso! Que trabalho impressionante! Conseguiu trazer 2 eliminações em suas mãos. Traz a terceira, traz a quarta. Que trabalho do surprise! Surprise! Acharam que a gente tinha morrido? Estamos mais vivos do que nunca.